Aí eu digo, olha, te prepara aí, cara. Aí eu digo, tem um peixe grande. Aí, quando eu ia puxando ele, eu olhei e apareceu o rabo dele. Uhum. Aí foi que ele olhou de lá da popa, ele chegou primeiro do que eu. Isso é um tubarão, pô. A bull shark, 450 miles from the ocean. Depois de quantos anos de pescar aqui nessa região? Eu nunca tinha visto, né? Ver o que que tem nesse bucho dele, né? Aí ele foi embora, ele foi me levando e eu fui partir o bicho logo. Não tinha nada, o bicho estava faminto mesmo. Tava só aquele sacão mesmo. Aquele. Ah, interessante. Ele não tinha nada na barriga. Bull sharks have always been rare in the Amazon, which makes them a very sensitive indicator of the river's health. If the river is struggling, bull sharks will be the first to disappear. É, na época foi uma sensação, né? Na cidade, foi? É hoje. É, todo mundo chegando, a imprensa chegando, e aquela coisa, cada qual queria bater uma foto com um, com o outro, e todo mundo queria bater a foto com o tubarão e com a Profopa. Foi doado para lá. Profopa é a universidade. É interessante. There have been patchy reports of Amazon bull sharks throughout history. They've even been caught as far upstream as Iquitos in Peru, more than 2,000 miles from the ocean. But over the last half century, the reports have been drying up. Could this be the Amazon's last bull shark?